Enquanto os alunos participam da aula de educação física na quadra, os pedreiros estão do lado trabalhando. Ferramentas e materiais de construção são facilmente encontrados pelos cantos da escola. Em menos de 3 meses de obras, o ambiente escolar já começa a se transformar e para melhor. O pátio, que antes era descoberto, agora conta com uma estrutura metálica que protege os estudantes tanto do sol quanto da chuva. Ficava tomando sol, chuva, e isso é ruim, né? A gente tinha que ficar só nessas beiradas daqui. Aí melhorou bastante já depois que cobriu. Tinha goteiro, tinha que nem sair dentro da sala. Era muito ruim, agora hoje está muito melhor. Aqui cobriu, vai estar fazendo mais uma sala, refeitório. A Escola Estadual Nossa Senhora Aparecida foi inaugurada em 1962. Com quase 50 anos de história, a última reforma tinha acontecido em 2004. Por isso, as melhorias na estrutura da escola eram bastante urgentes. Não temos laboratório de ciências, não temos laboratório de informática, não temos sala de multimeios, não tínhamos cobertura no pátio. Então, quer dizer, tudo era prioridade, né? Mas o que já fez uma grande diferença, que você percebe pelos meninos, é o pátio coberto aqui, que isso até hoje foi a grande diferença. Ainda de acordo com a diretora da escola, aproximadamente 20% da obra já foi feita. Nesta primeira fase serão investidos R$ 817 mil e a reforma beneficiará mais de 1.000 estudantes, que mesmo com o trabalho realizado no local, continuam tendo aula normalmente. Você sabe que, devido ao nome da escola, Nossa Senhora está com a gente, né? Tem barulho, tem martelo, telha, isso nada interfere, está indo tranquilo, bem, tudo caminha bem, ninguém precisou, até hoje ninguém precisou sair nem de sua sala para que fosse arrumado. Então está dando para controlar muito bem o trabalho. Dentro das salas de aula ainda estão as marcas das antigas infiltrações. Agora espera-se que esse problema fique no passado, pois o telhado já foi trocado. A equipe responsável pela execução da obra realizou ontem uma reunião para acompanhar tudo o que está sendo feito, desde a parte técnica até a documentação. Eu venho acompanhando o engenheiro, né, da superintendência. Ele veio olhar a parte técnica e eu a parte de documentos da Caixa Escolar. Por quê? Ao final da obra, para a gente conseguir legalizar a obra, ela tem que estar com toda a documentação completa, certo? Vamos supor, está com os empregados registrados, tudo completinha. Para a diretora da escola, que sempre se mostrou empenhada em melhorar a estrutura da instituição, ainda há muito trabalho a ser feito, mas as mudanças realizadas até agora já mostram um novo cenário. Se você procurar qual a diretora mais feliz no estado hoje, sou eu. Assim, sem modéstia, porque isso é a realização de um sonho. E eu estou super contente.